da porteira, o animal entra, fecha o animal aqui dentro. Aí lá tem uns apartadores, ó. Ó, eu quero jogar lá pro número 3. Eu quero que esse animal vai lá pro número 3. Então eu abro lá, se eu não quero pro 3, eu quero que ele vai reto. Ou eu quero lá pro 1, por exemplo. Eu aparto aqui também, não vai ninguém mexer lá para não estressar o animal. O animal já vai ver ali que já ali que está aberto.